E se usássemos estrategicamente plantas para aumentar a produção agrícola e ao mesmo tempo ajudássemos o planeta? A terra-prima pôs os agricultores a produzir mais com menos custos e ainda a reduzir as emissões de CO2. No que é que consiste esta solução? Consiste em usar a biodiversidade, usar uma grande variedade de plantas para adaptar as pastagens a diferentes locais. O que nós temos é uma espécie de portfólio biológico muito bem desenhado que garante que a pastagem está sempre a produzir muito bem em todos os locais e em todos os anos e em todos os momentos do ano. A inovação surgiu no Instituto Superior Técnico, onde Tiago Domingos é docente e investigador no âmbito de um projeto da Comissão Europeia. Aprofundou a investigação de um agrónomo português que há mais de 40 anos estuda o impacto das pastagens biodiversas. Assim nasceu uma solução inovadora que permite obter pastagens mais nutritivas e solos mais ricos. E existe potencial para chegar até 1 milhão de hectares em Portugal com estas pastagens. Este tipo de projeto é aplicável em zonas onde os solos foram degradados por séculos de práticas agrícolas inadequadas e onde, portanto, hoje são pouco férteis e têm níveis de matéria orgânica muito baixos. E o que este projeto faz é aumentar os níveis de matéria orgânica nos solos. Em 10 anos, nós estimamos que conseguimos fazer um aumento de matéria orgânica de 1% até 3%, portanto, triplicamos o valor de matéria orgânica. Mais matéria orgânica significa menos CO2, solos mais produtivos, menos sujeitos aos efeitos da seca e de incêndios. O projeto piloto das pastagens arrancou em 2008 na Covilhã, onde a terra-prima tem um laboratório ao ar livre. A experiência, desenvolvida em parceria com a EDP, que investiu €500 mil, foi replicada pelo país. O projeto das pastagens semeadas biodiversas está instalado no Alentejo, Ribatejo e Beira Interior. O projeto trabalha com cerca de 1.000 agricultores em 50 mil hectares que estão a fazer um sequestro no total de 1 milhão de toneladas de dióxido de carbono e no fundo o que estes agricultores estão a fazer é prestar um serviço, eles não estão a receber um subsídio, eles estão a prestar um novo serviço que significa que agora, além de eles venderem queijo e carne, passaram a vender sequestros de carbono. Eles prestam este serviço à terra-prima e a terra-prima depois vende este serviço ao Estado português através do Fundo Português de Carbono. O sequestro pelo método das pastagens é o equivalente à produção de CO2 de 130 mil europeus por ano. Por este serviço público ao meio ambiente, os agricultores são recompensados com 40 € por hectare. A terra-prima tem outro grande projeto a nível nacional para controlar os matos através de um método não invasivo. No caso do projeto dos matos, o que a terra-prima faz é paga aos agricultores para passarem a controlar os matos com uma máquina que se chama um destroçador de matos, que o que faz é só destroçar o mato, destruí-lo, mas deixando-o à superfície e sem tocar no solo. Por não se tocar no solo, vamos ter também um aumento de matéria orgânica. Como temos mais matéria orgânica no solo, temos mais carbono, estamos a fazer também sequestros de carbono. 47 mil hectares intervencionados já permitiram a captação de 700 mil toneladas de CO2. Até ao final de 2014, o objetivo é duplicar a área abrangida e chegar a 1,5 milhão de toneladas de sequestro de CO2. Nas pastagens ou nos matos, o objetivo é o mesmo: otimização dos terrenos e contributo para a melhoria da saúde do planeta. 2 projetos financiados pelo Fundo Português de Carbono, que destinou 4,5 milhões de euros para medidas ecológicas na agricultura. O nosso objetivo para o futuro é, por um lado, que os agricultores que semeiam estas pastagens sejam pagos não só pelos sequestros de carbono que proporcionam, mas pelos outros serviços que também prestam, de conservação da biodiversidade, proteção do solo, regulação do ciclo hídrico e também pela melhor qualidade dos produtos deles. O método da terra-prima, pioneiro em Portugal, tem sido premiado por cá e lá fora. O projeto das pastagens foi considerado pela Comissão Europeia a melhor solução contra as alterações climáticas entre 269 ideias. Uma distinção que vai abrir portas à internacionalização a territórios com características semelhantes às do nosso país. A tecnologia é por isso escalável a países como Espanha, Itália ou França.